Sérgio, Juliano, Chalube, Arídio, Jailson e Ulisses. 6 minutos. Vai chegar uma hora. Esse é muito louco, velho. Ele é louco. Vamos lá, bandeira. Ele é muito louco. Meu Deus. Senhor, vamos pular. A gente está perto do estacionamento.
Angela, parabéns! Bom salto! Ai, não consigo. Congratulations! Parabéns pelo seu salto! O que você achou do salto? O que você achou do salto? O salto é maravilhoso! Mas, assim, eu fiquei muito enjoada no finalzinho. She said, really, a little bit mas bad, nunca né? Fiz coisa igual. Espetacular! Show de bola! Valeu, obrigado! E você é um ótimo instrutor, ok? E você obrigado. É um ótimo... The best, camera fly. Obrigado. Thank you. Valeu. Beleza. Bom salto. My daydreams are crazy.